Posso dar uma opinião muito, muito tensa? Claro. O meu pai não tá muito bem atualmente. Ah, é verdade. Eu fiquei. Eu... É, você deve ter que visto. Tá, é... é, tá uma merda a situação. Que não tava com kit, né? Tava. É, estava. É. Dá com... uma puta merda, não meu pai. Não, não... Tanto que eu tô até agora sem falar desse assunto, porque para mim eu vim para cá até porque eu acho do caralho bater papo. Não quero falar do meu pai em si. Eu quero falar da energia. Eu nunca vi tantas pessoas do caralho quebrando o meu paradigma. De que a sociedade é uma merda. Muita Porque a gente, nossa primeira por... cabeça jovem... Quando a gente é jovem... A gente pensa o quê? A sociedade é uma merda. Todo mundo é filha da puta. Vai tomar no cu. Bababá. A rebeldia vem. Meu pai tá numa situação muito delicada. Muito mesmo. Eu tô muito mal. Os moleques sabem. Eu tô meio triste. Papapá. Tom Cavalcante me liga. Tata Werneck. Tô falando de pessoas famosas que vocês conhecem. Tata Werneck. Fábio Porchat. Danilo Gentili. Incansável. Pessoas assim, sabe? Que você fala... Mano... Não tem nada a ver, o Porsche é brigado com o Danilo, o Rafim é brigado com outro, a Tatá, não sei o quê. Incansável em querer fazer um bem para mim. De tanto amor que eles têm por maneiro. mim. Maneiro. Tá ligado? E aí nessa hora eu olho e falo: o amor, a energia do amor, a energia das pessoas boas, é dar um pau imenso. Daniel Zuckerman, irmão meu, dá um pau imenso na energia de quem torce contra. Eu acredito nisso. Também acredito. Senão a gente tá. Se não, a um gente é, Exatamente. Exatamente. Só que talvez. A gente vive um milagre. Calma. É. Talvez, neste momento, as energias contra estão maiores do que já foram. Eu não acredito. Pode não. ser. É, é só a gente estar tá percebendo elas de uma outra forma. É só isso que eu digo. Da, por causa da causa da, inter, da, da rede, rede social. Mas as pessoas é. são boas. Eu acredito nisso também. Eu acho que a gente começa. A gente começa puro. Como aquela. Aquele, igual você falou. E eu acho que o mundo nos corrompe para um lado ou para o outro, seja pro bem ou pro mal, né? Se for pro bem não é corromper, mas nos muda, nos molda. Eu acho que o fato de o, de o Deus, na minha visão, isso aqui também entrando em Deus, tá ligado? É. Então é tipo papo louco. Mas tipo, a minha visão é que Deus, ele é positivo no sentido que ele é benevolente. Eu acredito nisso. Primeiro que acreditar em Deus já é um passo. E depois acreditar que Deus é benevolente é outro passo, porque se pensa, Deus o que que é nada mais o criador? O criador ele poderia ter criado uma regra maléfica. Poderia ser um criador maléfico. A gente poderia estar numa realidade maléfica. Onde é só sofrimento e é isso. E acabou e já era. É, é, mas é, mas é, pensa é. bem: um Deus que cria, vamos basear. Maldade. Não, não. O, o lance do livre-arbítrio. Sim. Porque ele poderia simplesmente. Vamos falar nesse Deus hipotético: criar um, criar uma, um negócio que você não você é você incapaz de fazer o mal. Vamos falar como se fosse possível mapear o mal. A gente ia estar tá feliz. I, é porque a gente nem ia saber o que é ter livre-arbítrio. A partir do momento que a gente tem livre-arbítrio pode fazer qualquer coisa, a gente pode fazer o mal também. Exatamente. Então vai dar merda, é óbvio. Então, quando coloca tudo nas costas desse Deus, se esse Deus deu o livre-arbítrio pra gente, graças a Deus que ele deu. Eu tenho uma piada exatamente disso, que eu fiquei imaginando Jesus voltando, conversando com Deus, e Deus falando: e aí, e aí, se ensinou a galera a comer farambuesa? Eles falam, mano, me mataram. <laughs> tá ligado? É tipo assim: Jesus vem com uma, uma mensagem, ou. Uma energia positiva, as indicações da positividade tá aqui, mas a gente tem o nosso lado egocêntrico, o nosso lado raivoso, o nosso lado odioso. E por isso que e eu uma aprecio pro... E uma programação uhum. é, genética de passar nossos genes à frente de qualquer. A jeito, qualquer custo. A qualquer Mas é por isso que eu valorizo vocês dois. É, um. um... É uma... Algo viável dentro da sobrevivência. Volto a falar, por isso que eu valorizo vocês dois. Porque vocês estão na cadeia onde vocês são, poderi... vocês poderiam ser os predadores dessa cadeia do tipo, ninguém aqui compete com a gente. E vocês não, vem, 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 Vilela. Vem, Maurício. Vem que... todo mundo. Vem todo mundo. Eu quero fazer algo mais. Isso que é muito que generoso. E Então, assim, é, é. Puta papo, maconha. Mas <laughs> é, é. Não, mas é basicamente assim. Cara, eu tô numa... Eu tô numa muito sensível com uma parada, muito pesada. E sempre quando eu entro num táxi ou num Uber, eu pergunto, vem cá, quantas pessoas você recebe por mês aqui e tal? O cara fala, ah, 10 mil por, por seis anos e tal. Qual a porcentagem de gente legal e gente ruim? Ele sempre fala 85%, 90% bom. E 10... Sabe, você vê que é É uma é boa, né? Eu acho que é isso mesmo. É uma boa Só que a gente consome o que não é bom. É a porque... gente só consegue enxergar... Na verdade, o que salta aos nossos olhos é o que é ruim. É, é, isso, é mas, isso. Mas tem uma explicação é. do porquê é isso. Porque é diferente do que a gente Esse acostuma. Esse negócio vibra muito mais alto. Não, exato, não, e é barulhento não e quer isso. chamar atenção. Mas por que é barulhento? Não, porque algumas pessoas dão atenção. Mas, mas, a gente mas, não pode dar atenção. Mas sabe por que é barulhento? Porque dentro da do nosso, na nossa evolução... O que, que valia mais a pena a gente prestar atenção? No em perigo. algo positivo Não. ou em algo que podia te matar? Exatamente. As pessoas que prestavam atenção Tudo. no negativo mais vezes sobreviviam é. mais vezes. Exatamente. Portanto, claro. a gente tem uma programação para focar no negativo. Sabe qual foi a coisa mais foda que eu já ouvi na por... minha vida? Eu vou falar para você. De... Só uma coisa, mas vai, só vai. por que, que a gente para para ver um acidente na estrada? Porque, é diferente. Porque a gente quer ver como que alguém sangrando é... se fuder. e tipo, caralho, passa. É, não, não sou eu. Como seria se fosse eu? É, é o lance de. É mais forte Projeção. Que você. Tá é. Bom. O Carlos Alberto, jogador de futebol. Você é corintiano, né? Sim, sim. Sabe o cara que joga claro. no Corinthians? Eu fui entrevistar ele pelo Esporte pelo Interativo. Ele me falou uma frase que mudou minha vida. Juro por Deus. Ele falou: Meirelles, eu cresci em Beiramar. Porra, você é do Rio aí, a galera sabe. Fernandinho Beira-Mar, meu pai, puta, vi cena de merda para caralho, assassinato, tráfico, não sei o quê. Eu nasci nas trevas. Aí o futebol me deu, ele falou em off para mim. Aí o futebol me deu puta família, dinheiro, prosperidade, viajar para, outro... vou viajar, dinheiro. Fui para luz. O problema é quem nasce na luz, porque quando chega às trevas, tu tem uma curiosidade do caralho de saber como é que é. Eu nasci nas trevas e fui para luz. Eu não quero voltar. Quem nasceu na luz vai ter um bagulho do tipo: qual que é desse rolê? E é o perigo mora. Essa que é a foda. Que aí você entra no bagulho que talvez você não consiga sair. É o momento que você tá casado com uma mina do caralho e você fala: ah, vou comer umas minas para porque você tá bem. Vou cheirar para caralho. Isso o tempo todo tem. Não sei, acontece isso. Não sei da onde vem essa energia, mas acontece. Essas possibilidades isso acontecer. É que você fala, puta, tá muito bom agora. Como pode ficar melhor? Puta, aí é. que mora o perigo. É. Porque aí a na ambição, hora. Né? Você quer ficar melhor, é mas aí é talvez. Prazer, né? Em querer ficar melhor, você perde o que, tava, perde o que fazia tá bom. Exato. É. é meio bizarro isso, assim. Quando ele me falou isso, eu falei, caralho, mano, meu mundo não é nada a ver com esse cara. Mas esse maluco tá mais feliz que eu. E eu nasci na luz e ele nasceu nas trevas. Tem algo errado aqui em mim. Vou consertar. Mas existe isso mais feliz? É, percepção, né? É. Não, mas eu tava infeliz. Não, você tava, você tava volado que achou que você ia falir, pô. Não, viado. O finalmente chegou em mim o negócio. Eu não tô falando dos outros, eu tô não. me falindo. O Monarca. <laughs> você tava com essa, com essa. Tava. Eu lembro que eu falei, eu fui no seu podcast e bombou um bagulho que eu falei que. Que bizarro. A galera adora ouvir que um comediante estava em depressão. Bombou esse corte. Ah, é? Mais do que você tentando falar que eu odeio o Léo Lins. Não, <laughs> não mas bombou um corte. O Léo Lins? Não, pelo contrário. Ele gente... um gênio. Incrível, moleque do caralho. não no circuito, Léo Lins. Não, mas não é. Porque a gente faz os cortes, eu entendo o Vilela. Puta cara. Não posso não, falar. Mentira, adoro mas o Lins. Nem, nem fui eu que fiz o corte, eu Vilela é foda. Eu nem sei. O ah, é eu. Ah, a treta do pai de pai o é culpa o o desse Vilela cara é aqui. muito é. foda. É. <laughs> Ela já tá aqui no cara, tweet os assim. Cara, os caras agradeceram lá. Os cara o delegado falar, da não, Cunha não, pega, não, pega não. a maconha de Monark, já tá bombando. É. Mas deixa eu falar. Não, independente disso. Eu. Eu, eu, eu tava falando do. Caramba. Caralho Tá, porra. Antes do Tô Léo, bêbado é. já. Ah, da depressão. Você tava com medo de, de mas pali? Eu, eu, eu entrei numa depressão. Não, nunca tive isso. Nunca tive mesmo. Mas eu entrei numa depressão. Ah, eu já tive. De falir? Aoi. Nunca tive. Ah, no nosso papo a gente tava tá de um podcast que você fez o um podcast falando sobre. Sobre isso. depressão. É, foi esse o papo. É. Eu tive uma depressão muito escrota, velho. Por causa da pandemia, da minha esposa, meu filho crescendo ali naquela situação, meio uma merda. Ele sabe disso. Aí, sei lá, eu fui fazer um exame de serotonina de 200 a 300, eu tava com 6. Caralho! Tava me arrastando. Não tinha serotonina. Não tinha, cara. Não tinha por que viver. E eu tava Cara, eu nunca fazendo. Fiz isso preciso até fazer também, porque eu também, no ano passado, eu tava malzão, Aí. de repente tava falando. Só que agora meu pai tá entubado, fudido, tá numa situação de merda, e ao mesmo tempo eu tenho um lado meu que tá. Eu tô feliz. Não pelo meu pai, obviamente. Claro. Essa é a parte merda. Mas da... é a química do seu cérebro é que tá feliz. A química feliz. do meu cérebro. É. E aquela época eu tava foda do caralho, show, tudo rolando, e eu tava muito mal. E claro. agora eu tô com tudo muito mal, querendo falar pra mim. Você tem que ficar em depressão. Eu falo, mas, gente, calma. Eu tô bem. Você parece melhor, viu, cara? Aí, tá vendo? Realmente parece. Parece mais jovem. Aí. Mais talvez. magro, talvez. É, porque emagreceu. Emagreceu é. mesmo bastante. Emagreceu, eu, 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 até, até ruim eu falar por causa da pandemia, mas eu nunca fazia tempo que eu não tava tão feliz na minha vida, cara. Foi o Ventura você lá. Você se encontrou, né? Não, foi o Ventura lá, chorei pra caralho por causa disso, cara. Eu tô você chorou com o Ventura? So... Chorei, cara, porque Foi a eu primeira lembrei... vez que você chorou no podcast? Não, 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 com certeza não. cara.